Olá, meus amigos queridos, eu quero compartilhar com vocês a visita de duas pessoas maravilhosas que a minha cunhada nos trouxe. Aqui está a Patrícia. Oi! Do lado dela o filhão. Oi! Que vai ser um caravanista também. Ele já está falando em ter uma Sprinter L2H2, é isso? É. E ele falou que vai pilotar uma dessa. Ela tá, olha a vontade que ele está de pilotar com 8 anos de idade, ó. Imagine com 18. É, ali Madalena com a minha... Vamos fazer a viagem, é. Vai simular a viagem. Vai simular uma viagenzinha. É. Onde você vai, ô Arthur? Que lugar? Vou pra São Paulo. Vai pra São Paulo, mas você já sabe onde você vai parar, não? Você sabe que você tem que saber onde você vai parar, né? Vou parar em vários lugares. É, mas quais dele primeiro? Vamos dar um exemplo pra mim assim. Você vai parar em que lugar primeiro? Não sei. Não sabe, né? Então, vou dar uma dica. Você poderia sair daqui e parar em Campinas. Lá tem alguns lugares para você visitar, alguns parques temáticos. Tem alguns lugares para você descansar com a família. Antes de São Paulo. Aí depois de São Paulo, você vai para... Daí você vai para São Paulo, depois de Campinas. Aí lá você tem um parque do Ibirapuera. Você tem que saber onde é que você pode parar, para você não pagar multa. E você pode também ir direto naquele Morumbi. Também tem um lugar bom para você ficar. Você entende? Então tem todas essas pequenas coisas. Entendeu? Quando e a gente aí? For, a gente pega as dicas do Cícero e da Madalena. É, porque... Peraí, eu fiquei uma coisa. Acenda a luz aqui. Vocês podem... Aqui, ó. Aonde? Aí, e? Aperta com força o botãozinho. Aí, pode falar. Vocês, um dia, quando a gente for pra, tipo, uma cidade muito longe... Ah. Pode levar nós, olha. Uai, não, ela não. Falou que não, mas eu falo que pode. Eu falo que pode. Emprestado, escuta. Era isso mesmo. Eu falo que pode. Era isso mesmo. Eu falo que pode, mas vem cá. Era isso mesmo. Eu falo que pode, mas você já tem a CNH? Tem a CNH já? Não, tá, tem a CNH já? CNH, carteira nacional de habilitação? Não, você que vai dirigir. Eu? Vai ser o pai. Faz 18 anos e aí a gente chama o tio pra gente ir junto. Não, o pai vai dirigir. Ô Patrícia, tá. Passou pra 6 lugares, viu? Hã? Essa é pra 6 lugares. 6 lugares? Tudo com cinto, bonitinho, documentado. Olha só. Aí, mãe. É. Só que só dorme dois, né? Porque o resto é barraca ou camping, né? Aí a gente vai pra São Paulo de van, nem ocupa espaço ali. Dá pra ir um monte de gente. Então, dá pra ir um monte de gente. Então, pessoal, olha, pra gente que tem o canal e vocês que são nossos inscritos, isso é muito bom, isso faz com que a gente fique, cada dia que passa, mais animado em conhecer pessoas como esses dois aqui, ó. E esse meninão animado ali, ó, vai ser, já é um inscrito do canal, Arthur? Ou vai se inscrever ainda? Vamos se inscrever agora. É, então, dois inscritos, depois o boca a boca vai vezes três, né? Aí vai indo. Vou falar pro boi, pra vó, pro pai, pra todo mundo se inscrever, né? E, ó, esse pequeno take aqui vai pro canal, viu? Vamos assistir. Vocês vão assistir lá no canal. É um take pequenininho, mas vai ser incorporado lá. Gente, é o seguinte, eles vieram pra cá de uma cidade vizinha, chamada Pirapozinho. Só o Arthur veio ontem, que a mamãe perdeu a viagem, porque eu tinha um compromisso. Aí a minha cunhada conversou comigo e falei, não, amanhã a gente aguarda ele. Tomara que o Arthur não venha pensando que eu tô com a... daquelas de 1 milhão de reais, não, 800 mil reais, que a nossa é bem simplesinha. Mas ele veio e agora tá animado, ó. Gostou? Gostei. Curtiu? Curti. Então, gente, compartilhe o vídeo aí e vamos aumentar esse canal. É. Olha lá, tá vendo? É isso aí, dá um tchau pro pessoal aí, ó. Dá um tchau pro pessoal. Dá um tchau pro pessoal, Arthur. Tchau. Tchau. Obrigado, gente. Foi um prazer imenso receber vocês aqui. Obrigada. Aí, vamos, o Arthur está aqui. De leve. Desejando aprender a dirigir, olha lá, ó. Já ligou o carro com a minha autorização. Só que ele não vai sair daqui não, ele só vai fazer... Não, tem CNH, né? Não tem CNH, não. Olha olhando o pneu. Olhando o pneu. É. E aí, o que você tá achando? Legal. Gostou do barulho do motor? Gostei. Dá uma aceleradinha de leve. Tá. Achei que ia andar. Não. Não anda. É igual o do voo, você só acelera, lembra? Que susto quando acelerou. Não, não dá pra você andar não. Não tá engatado, não tem como você andar. Gostou? Dá uma buzinadinha aí, Arthur. Tá do lado, não. Dá uma buzinadinha do lado lá, bate na... Não, do lado. Na chave do lado. Esse? Não, na chave lá do lado, lá. Na alavanca, do lado do lado. Do lado de lá, do lado de lá. Bate ali, bate. Não, Arthur. Aperta. Aê, aê, garoto! Aê, ó! Faz bolsa bonita que você vai passando com a sua.
Aí! Vai mandar beijo? Arthur, com quantos anos você vai poder namorar? Que a mãe vai deixar? 18. Só 18. Só 18, né? A sua mãe tá acreditando nisso? É, Arthur? A sua mãe tá acreditando nisso? Você espera. E casar, Arthur? Você vai casar com quantos anos? 23. Viu, é? Depois das faculdades da vida, Arthur? Aí, Arthur, vamos aparecer agora na internet.